Então, pessoal, tô com o meu centro aqui, o único dono, ele tá com 106 mil rodados. E recentemente aí, ele ia acusando um barulho em plena reta, ele tá dando uma batedeira aí, um barulho aí. Já vi alguns vídeos no YouTube, alguns falam que é suspensão. Fiz até um diagnóstico na concessionária. Mas amanhã eu vou levar no especialista para ele dar uma olhada aí. Em plena reta ele faz esses barulhozinhos aí. Vamos ver se consegue identificar ele. Aí, plena reta, pessoal. Parece uma batedeira, entendeu? Mas isso aí. Não sei se tá dando pro pessoal ouvir aí. Barulhozinho aí, ó. Aí, foi retirado aí os amortecedores aí, dianteiro. Nissan Sentra 2016. Aguardando a peça chegar aí para substituir. Aí, foi retirado os amortecedores dianteiros, que ainda são originais, ó. Marca Nissan. Os coxinhos estão zerados. Só os batentes que a gente pediu ali. Aguardando aí pegar os amortecedores aí. Nissan também. Então, pessoal, foi feito lá a substituição dos 4 amortecedores. Coloquei o COFAP mesmo. Beleza? O barulho que estava alegando aí já tinha um tempo. Desde o mês passado. Parou. Tranquilo? Foi substituído os amortecedores e os batentes dianteiro e traseiro, ok? Só não consegui colocar os originais. Os batentes, né? Mas vamos ver aí. Beleza? Fica a dica aí. Abraço a todos aí.